briga. E um bêbado zangado. Thank you.
hora de abater essa fera. Yeah.
Vamos essa. Esse filhote de gigante tem que morrer. Esse filhote de gigante tem que morrer. Força para girar esse troço. Por trolls, disse. Ah!
Você e a pé. Eu gostaria de ver o seu estoque. Mais nada? Espero rever você em breve.